Olá, Maragogipe! Olá, Maragogipe! Uma ótima noite para todos! Sejam todos bem-vindos mais uma semana do projeto Audi Blank Maragogipe! Essa é mais uma edição do programa Audi Blank Maragogipe, que consiste na produção de conteúdos com grupos artistas do município. Trata-se de uma iniciativa com a parceria do governo federal, através do Ministério do Turismo e da Secretaria Especial da Cultura, bem como da Prefeitura de Maragogipe, por intermédio da Secretaria Municipal de Cultura e Turismo. A união dos músicos é fundamental e estamos hoje aqui com o projeto Arrocha Maragogipe. A paixão pela música é universal, certo? Independente do estilo que você aprecia, existe um apaixonado por trás das canções que tocam seu coração. É um país gigante e rico culturalmente, como o Brasil. Acompanhar os ritmos que surgem em todas as regiões pode ser um grande desafio. Dentre esses ritmos, estilos musicais, tem um que vem daqui da Bahia, originário da cidade de Candeias, proveniente da Seresta. Influenciado pela música romântica e o estilo romântico, com modificações que tornaram, segundo seus adeptos, mais sensuais e eufórico, com influência do axé e do forró. É isso aí! E para mostrar esse ritmo contagiante, é com muito orgulho que eu chamo ele, que gravou seu mais novo CD, Ali Andrade, mais conhecido como Doutorzinho do Arrocha, e agora, ao vivo, no projeto Audi Blank Maragogipe, ele, Doutorzinho do Arrocha, ao vivo. Vambora! Arrocha, vem assim comigo, vem, vem. Quem disse que precisa de hotel de luxo e botado pra impressionar? Tá certo, ser daquele jeito, vou improvisar. O meu cantinho simples, cabe você e eu. Deixei tudo do jeito pra gente se amar. Sou mantendo certo, tocando os montão. Doido e sofrido pra gente se amar. É desse jeito que eu faço gostoso. É nessa cama que eu faço gostoso. É desse jeito que eu faço gostoso. Se tu fizer, tu vai querer de novo. É nessa cama que eu faço gostoso. É desse jeito que eu faço gostoso. É nessa cama que eu faço gostoso. Se tu fizer, tu vai querer. Arrocha! Vem assim, ó. Quem disse que precisa de hotel de luxo e importado pra impressionar? Tá certo, é ser daquele jeito, vou improvisar. O meu cantinho simples, cabe você e eu. Deixei tudo do jeito pra gente. Batendo certo, tocando uns motão. Doido e sofrido pra gente se amar. É desse jeito que eu faço gostoso. É nessa cama que eu faço gostoso. É desse jeito que eu faço gostoso. Se tu fizer, tu vai querer de novo. É nessa cama que eu faço gostoso. É desse jeito que eu faço gostoso. É nessa cama. Se tu fizer, tu vai querer de novo. Arrocha! Simbora, Maragogipe! Arrocha! Ô, coisa boa, viu? Boa noite, gente!
deixa seu like, compartilha com os amigos, se inscreve no canal e a live tá começando. Tem muita música nova, viu? Simbora! Puxa, menino! Ô, paixão! Arrocei! Roce bem, viu? Ele já viu esse rostinho em seu pescoço. E toda noite você some feito um sol. Ele já viu que você faz amor sem gosto. E outro peixe tá mordendo seus olhos. Ele fecha os olhos porque te ama, até que gosta dele. Você não ama, e o que tá faltando lá? Tem de sobre minha cama. Canta aí, vai! Ele não tem o meu beijo, meu cheiro, meu corpo, meu amor safado, suado e gostoso. Não tem. Ele não tem. Ele não tem o meu beijo, meu cheiro. Prazer estar aqui nessa live hoje, Maragogipe, nessa oportunidade maravilhosa de estar divulgando nosso trabalho, certo? Inscreve no meu canal também do YouTube, Ale Andrade, o Doutorzinho da Rocha. Baixa o meu mais novo repertório lá no suamusica.com. Já atingimos mais de 130 mil plays, certo? Tá no palco MP3, são 24 mil downloads. Então, vai baixar, curtir com a galera e indicar pros amigos também, viu? Vamos lá! Quero aproveitar para mandar um grande abraço aqui para minha família Andrade. Família Andrade tá curtindo a gente aí. Toda a minha família, minha mãe, meu pai, minha tia, certo? Toda a galera aí de Maragogipe. Agradecer aqui a LK Internet. Obrigado, LK Internet. Tamo junto, viu? Vou tomar uma água aqui. Chama, menino! Vive! Hey! Essa é sucesso, viu? E assim, ó. Arrume as suas malas que eu vim tirar você de vez daqui.
provas que a partir de hoje eu vou te assumir. A minha família vai me desertar, não tô nem aí, deixa o povo falar. A partir de hoje tu vai ser minha mulher, eu vou tirar você desse cabaré. A partir de hoje tu não é mais rapariga, você vai ser a mulher da minha vida. A partir de hoje tu vai ser minha mulher, eu vim tirar você do cabaré. A partir de hoje tu não é mais rapariga, você vai ser a mulher da minha vida. A Rosé, Bora Marcos Paulo. Suas malas que eu vim tirar você de vez daqui. Pode vestir a roupa que a partir de hoje eu vou te assumir. A minha família vai me desertar, não tô nem aí, deixa o povo falar. A partir de hoje tu vai ser minha mulher, eu vim tirar você desse cabaré. A partir de hoje tu vai ser a mulher da minha vida. A partir de hoje tu vai ser minha mulher, eu vim tirar você desse cabaré. A partir de hoje tu não é mais da barriga, você vai ser a mulher da minha vida. A Rocha, grande abraço pro empresário Valmir Santos, viu? Simbora! Ô, coisa boa! Gente, quero aproveitar aqui para mandar um grande abraço também aos meus amigos de Maragogipe, a galera da barreira sanitária, viu? A galera que tava lá, todos guardas, véi guarda, Juninho, tamo junto, Juninho, todos os professores também, Valnei, Manuel do Serrote, tamo junto, viu? E vamos de música! Arrochei! Como é que não bebe, como é que não chora, como é que não sofre, me explica agora. Se em qualquer lugar que eu vá, só rola esses comentários em todo lugar. Sucesso do Doutorzinho do Rocha, escuta aí, a Rocha! E o nome dela é Dupla Traição, viu? Essa sua pressa pra ir embora tinha algo errado. Mas como imaginar que você iria me trocar por quem esteve do meu lado? Alguém que sempre me aconselhou a sair dessa, e dizia sair fora, ela não presta. Alguém que sempre me e agora, como conviver com essa dupla traição? Como é que não bebe, como é que não chora, como é que não sofre, me explica agora. Se em qualquer lugar que eu vá, só rola esses comentários em todo lugar. Até meu vizinho tá me judiando, só falta sobre isso pra me ver chorando. Sei o que eu vou fazer, daqui tô sofrendo sem ela. O remédio é beber. Como é que não bebe, como é que não chora, como é que não sofre, me explica agora. Se em qualquer lugar que eu vá, só rola esses comentários em todo lugar. Até meu vizinho tá me judiando, só falta sobre isso pra mim me chorando. Já não sei o que eu vou fazer, tô sofrendo sem ela. O remédio é beber. Vizinho, beba, alguém. Alguém que sempre me aconselhou a sair dessa, e dizia ser
lugar que eu vá. Só rola esses comentários em todo lugar. Até meu vizinho tá me judiando. Só falta sofrência pra me ver chorando. Já não sei o que eu vou fazer. Que tô sofrendo se ela o remédio é beber. E se aumenta, coisa boa, viu? Tem mais repertório aí? Simbora, que a galera quer dançar. A galera quer curtir. Alô, família Souza. Empresário tá ligadinho aí na gente, viu? Sucesso. Grande abraço. Família Andrade. Tamo junto. Simbora. Vambora. Deixar a porta aberta para o nosso encontro. E à noite estou aí em ponto, daquele jeito pra gente se amar. Faz tempo que eu estou te olhando e te desejando. E você sabe ficar disfarçando. Seu marido não notar. Eu sei você tava carente, já me falou. Mas na verdade foi eu quem gostou. Quando a gente fez amor. Agora a gente... Cê tem meu WhatsApp. Quando der vontade, se sentir saudade, se sentir carente, vou lembrar da gente. Me chama que eu vou. No sofá, na sala, na rede amada, dentro do banheiro, chuveiro ou na sua cama, a gente faz amor. Cê tem meu WhatsApp. Quando der vontade, se sentir saudade, se sentir carente, vou lembrar da gente. Me chama que eu vou. No sofá, na sala, na rede amada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro ou na sua cama, a gente faz amor, a gente faz amor. Arrochei! E vem assim, ó. Cê vai deixar a porta aberta para nosso encontro. E a noite estou aí. A gente se amar. Faz tempo que eu estou te olhando e te desejando. E você sabe ficar disfarçando. O seu marido não notar. Eu sei você tava carente, pois já me falou. Mas na verdade foi eu quem gostou. Quanta gente. Arrocha, gente! Cê tem meu WhatsApp. Quando der vontade, se sentir saudade, se sentir carente, vou lembrar da gente. Me chama que eu vou. No sofá, na sala, na rede amada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro ou na sua cama, a gente faz amor. Cê tem meu WhatsApp. Dentro do banheiro,
quero agradecer aqui a toda a galera de Maragogipe, Prefeitura de Maragogipe. Quero agradecer aqui também a nossa ex-prefeita, Vera da Saúde, pelas conquistas realizadas aqui nessa cidade, certo? Quero agradecer também a LK Internet, certo? Quero dar um salve aqui pro nosso atual prefeito, Valnir Sarmed, que eu falei pra ele, essa é sua, você vai ver, certo? Então espero que ele venha fazer um bom trabalho aqui pra gente, tá? Que Maragogipe venha crescer cada dia mais, tá bom? Quero agradecer também aqui esse cara, esse tecladista maravilhoso, a SDCL. É um cara show de bola, um ótimo profissional. Nosso amigo também, Nietzsche Bass. Tamo junto, Nietzsche. Obrigado aí, viu? E vamos de música, né? Vamos arrochar. Agradecer também meu parceiro Chiquinho. Tamo junto, simbora! Tá no meu repertório também, viu? O nome dela é Tio mesmo, viu? Arrocha aí! Me dá um tempo pra pensar. Tenho que criar coragem pra me arriscar. Por favor, entenda o que estou passando. Só tô pedindo tempo, não tô recusando. E vem! O próprio
viu? Arrocibe! Ei, brother, será que ficou cego pra não ver o que aconteceu? Que parte do levando caia que você não entendeu? Ei, de cama, a porra da mentira agora vai ter que deitar. Eu acho que vai ter que pagar pra poder aí, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal Cultura Maragogipe, se inscreve no meu canal Ale Andrade e Dr. Zildo Rocha, segue também no Instagram Ale Andrade e Dr. Zildo Rocha. Colocou Dr. Zildo Rocha, já foi, tá em tudo, certo? Esquece de baixar o CD suamusica.com, certo? Tem mais repertório aí? Simbora! Vamos lá! Puxa! Alô, Mami Souza! Cê tá achando que vai, não vai me esquecer não. Eu ainda tô aí, dentro do seu coração. A foto que cê não apagou, a legenda que falava de amor. Escuta teu coração, se não sou eu, vai ser quem? O amor teu. Só você não percebeu que só tem eu. Se não sou eu, vai ser quem? O amor teu. Só você não percebeu que só tem eu. O volta. Maragogipe, ao nosso prefeito Vanilson Armede. Tamo junto, viu? Grande abraço, minha família Andrade que tá curtindo aí. Tamo junto! Arrocha!
Legal, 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 a Rocha Maragogipe, projeto Audi Blanc 2021. É isso, gente, aqui está aqui o nosso maragogipano. Alô, família Andrade, aqui está aqui uma semente. Povoado de Cachoeirinha, família Andrade, tamo junto. É da casa, vamos lá. Artistas se reinventam para driblar a crise trazida pela pandemia. Olha só, doutorzinho, como você enxerga, irmão, a proposta ali Audi Blanc, que disponibilizará nas plataformas digitais conteúdo de diversos grupos e artistas do município. Você acha esse programa importante para a cultura local? Com certeza, né? Ainda mais nesse momento que a gente está vivendo, que muitos artistas deixaram de fazer seus eventos, né? Tem muitas pessoas que vivem da música. Eu hoje não vivo da música, né? Tenho minha profissão, faço alguns eventos, né? A música é mais um amor, certo? A gente faz os eventos, ganha nosso cachê, mas assim, não é uma coisa que a gente diz assim, eu vivo só de música. Tem muita gente aí que vive de música, tá sofrendo muito, né? E esse programa Audi Blanc, da Lei Audi Blanc, é uma coisa maravilhosa pra gente estar demonstrando nosso trabalho, certo? Pra galera. E tá nos reinventando, né? Até a gente finalizou aqui e aí ficou aquele gostinho mais de cantar mais, né? Até antes da pandemia eu estava com uns 3-4 shows já fechados e baixou, né? E veio a pandemia aí a gente retou um pouquinho, né? Ok. Conte um pouco sobre sua história. E quem é a Lia Andrade? Como tudo começou e como está sendo o seu dia a dia na pandemia estourado? Rapaz, na pandemia, meu dia a dia tá... Assim, na verdade, minha vida seguiu tranquilamente, da mesma forma, né? Porque tirando trabalho, né? Mas é só questão de shows mesmo. Minha vida estava resumida em cada trabalho, com todos os cuidados, né? Tá sempre usando máscara, se prevenindo, né? Até porque eu mesmo, profissional de saúde, tenho que estar sempre cuidando das pessoas, né? Não posso estar parado. Então é isso aí. Obrigado. Valeu, gente. Não vai embora, não. Tá chegando. Eu quero agradecer aqui a prefeitura de Maragogipe. Olha aí, o nosso secretário Chiquinho. Alô, Chiquinho, tá aqui presente. A nossa equipe técnica aqui, ó. O nosso amigo Aldo e o nosso amigo aqui, Etor, aqui no projeto Audi Blanc Maragogipe. Gente, olha só. Você que ainda não se inscreveu em nosso canal, vá agora. culturamaragogipe.com.br. E você participa. Olha aí, ó. A Rocha Maragogipe. Gente, podemos observar que os artistas são verdadeiros sobreviventes, vistos as dificuldades e os percalços que enfrentam para ganhar vida como músico profissional. Com o compasso animado, o Arrocha é contagiante e perfeito. Ele proporciona uma incrível desenvoltura corporal e é fácil de dançar. Além de ser sensual, é magnético. É isso mesmo. Eu tô falando dele, Carlos Henrique, como cantor e compositor. Conhecido como Carl de Loupeu, maragogipano. Iniciou sua carreira como cantor em barzinho, onde chamava muita atenção do público com seu ritmo empolgante. Dono de uma pegada que marca. Receita que garantiu ao longo de mais de uma década de carreira, que traz imensa e alegria a centenas de apaixonados na região. E a partir de agora, aqui no palco do projeto Audi Blanc, diretamente aqui de Maragogipe, para todo o Brasil, eu convido ele, a Rocha Maragogipe, projeto Audi Blanc, com vocês, Carlos Henrique, o estouro da Bahia, ao vivo. Né, pela primeira vez, essa live linda, maravilhosa, agradecer a todos vocês aqui presentes, agradecer minha família, a família Santana também, né, que vai nos curtir essa live maravilhosa. Vamos assim. E essa é nossa, hein? Bem gostosinho. Ela não gosta de mim.
Eu fingia que não via, pra não caçar é confusão. Ela me chama de corninho, e o outro ela chama de ricadão. Bem gostoso assim, ó. Cabeça de boi, eu digo é você. Sai pro trabalho, eu vou curtir com a sua mulher. E essa é nossa, minha autoria, viu? Alô, Chiquinho, aquele abraço, meu brother. Doutorzinho, meu irmão, parceiro. Ela não gosta de mim, mas eu gosto dela. Agradecer todos vocês aqui presentes. E essa música vai especial pra minha família, família Santana, minha terra laranjeira maravilhosa, hein? E essa nossa,
Ahmed. Vai de coração. Vamos de som, vamos de música, viu? Vamos de música, viu? Valeu. Estou no sul, estou fazendo tanto pensar por uma pessoa distante de mim, por quem fui me apaixonar. Esqueço de tudo, esqueço meu mundo, não penso em poder te amar. Mas pra ela eu não existo. Live maravilhosa, hein? Vamos de música, vamos de música. Mal dele que desfez da vida dele. É caro ver.
gente. Mas o mal dele que desfez da vida alheia é caro, ele meteu na cadeia. Seu Eurico é um cara bem legal, não merecia ter passado humilhação. O seu doutor só disse o Eurico, se o seu soldado todos maragogipano, hein? Vamos de música, hein? Top do Brasil. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava, mas eu não largo a minha dona encrenca por nada. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava, mas eu não largo a minha dona encrenca por nada. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava, mas eu não largo a minha dona encrenca por nada. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava, mas eu não largo a minha dona encrenca por nada. A rocha que dá, hein? Reclama da cueca e da toalha molhada, mas quando eu chorei foi ela quem enxugou minhas lágrimas. Dedica o meu futebol, o meu barzinho, mas se eu tô na deprê, ela me dá carinho. Tá sempre com razão, reclama até do que eu não fiz, até a minha mãe concorda com o que ela diz. Mas quando tá de bem, é um amorzinho. Eu tenho uma mulher mais top do Brasil. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava, mas eu não largo a minha dona encrenca por nada. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava, mas eu não largo a minha dona encrenca por nada. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava, mas eu não largo a minha dona encrenca por nada. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava, mas eu não largo a minha dona encrenca por nada. Rocha que dá, viu? Ei, trem maravilhoso, hein? Tá bom, tá bom, tá bom demais aqui, viu? Essa noite promete, hein? Essa live maravilhosa. Vamos, vamos de música, viu? Nosso amigo Nishi, no baixo. No teclado, Aécio? PCL, né? É o cara. E essa? Vou dedicar os corações apaixonados, hein? E tu que faz parte de uma vida,
e tudo é alegria, não inferno. Tô monitorando a minha mente, aceitando o nível de carência. 10% eu fico bem triste, 20% lembro das reprises. 30% vai batendo a saudade, 40% aumenta mais a minha vontade. 50% começa a ligar, 60%, 70% coração dispara, 80%, 90% cê não quer falar. Chego 100% começa a chorar, a chorar. Me recordando dos encontros, fico sofrendo pelos cantos, a chorar, a chorar. Me recordando dos encontros, fico sofrendo pelos cantos. Oh, coração apaixonado. Faz parte de uma vida, e tudo é alegria, não invento. Estou monitorando a minha mente de carência. 10% eu fico bem triste, 20% lembro das reprises. 30% vai batendo a saudade, 40% aumenta mais a minha vontade. 50% começa a ligar, 60, 70, coração dispara, 80, 90, cê não quer falar. Chego 100%, começa a chorar, a chorar. Me recordando dos encontros, fico sofrendo pelos cantos, a chorar, a chorar. Recordando dos encontros, fico sofrendo pelos cantos. Ah, vamos de música, vamos de música, viu? Quero agradecer a galera da Laranjeira, meus filhos que moram em Cruz das Almas, Caroline, Cauã, Cauane, aquele abraço bem gostoso, hein? Agradecer a LK Internet! Já tem uma semana que eu tô limpo de você, e de olhar os seus olhos não sinto saudades, zero curtidas, zero vontade de te ver, de beijar sua boca e dormir, de conchinha sem roupa e fazer um love, love com você, um love, love com você. Eu já te superei, certeza eu superei. E não mandar mensagem outra vez, e não recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não mandar mensagem outra vez, e não recairei. Bloquear Produções! Vamos junto, hein? Já tem uma semana que eu tô limpo de você, e de olhar os seus olhos não sinto saudade, zero curtidas, zero vontade de te ver, e beijar sua boca e dormir, de conchinha, sem roupa e fazer um love, love com você, um love, love com você.
eu já te superei. Certeza eu superei. Mas não mandar mensagem outra vez, e não recairei. Eu já te superei. Certeza eu superei. Mas não mandar mensagem outra vez, e não recairei. Eu já te superei. Certeza eu superei. Se não mandar mensagem outra vez, e não recairei. Eu já te superei. Certeza eu superei. Mas não mandar mensagem outra vez, se não recairei. Ao vivo é muito mais gostoso. Alô, Jansa Brasil. Aquele abraço, meu brother. Esse é o nosso locutor. Show de nossa cidade, viu? Vamos de música, viu? Daqui a pouquinho a gente vai tomar uma aguinha bem gostosa, né, Joelson? E a garganta não aguenta, né, meu brother? Simbora! É a última já? Bora, simbora! Bom coração! Sem você, tá osso, tô que nem cachorro louco, abandonado, jogado em meio fio. Tá osso, sem você, tá osso, no calor faz frio. Minha alegria sumiu, sem minha costelinha, sem dormir de coxinha. Sem meu bebê, por Deus, Ave Maria. Chegar de noite e dia, é muita covardia. Se eu te ligar sem atender, cê tá pedindo pra eu morrer. Amoreco, se você voltar eu saio do boteco. Amoreco, tô com saudade desse nosso nheco, nheco do nosso nheco, nheco do nosso nheco, nheco. Tô com saudade do nosso nheco, nheco do nosso nheco, nheco do nosso nheco, nheco. Tô com saudade do nosso nheco, nheco. Carlos Henrique agradando os corações apaixonados, hein? Alô, Agostinho! Um abraço, meu brother! Abandonado, jogado em meio fio. Tá osso sem você, tá osso no calor faz frio. Minha alegria sumiu, sem minha costelinha, sem dormir de coxinha. Seu meu bebê, por Deus, Ave Maria. Chegar de noite e dia, é muita covardia. Se eu te ligar sem atender, cê tá pedindo pra eu morrer. Amoreco, se você voltar eu saio do boteco. Amoreco, tô com saudade desse nosso nheco, nheco do nosso nheco, nheco do nosso nheco, nheco. Tô com saudade do nosso nheco, nheco do nosso nheco, nheco do nosso nheco, nheco. Tô com saudade do nosso nheco, nheco. Alô, Joelson Brasil. Valeu, meu irmão. Tamo juntos, viu? Valeu! Tá lindo demais essa live maravilhosa, viu? Que lindo, que lindo. Agradecer a todos vocês essa noite. Noite maravilhosa, né? Com certeza. Valeu! A Roça Maragogipe! Esse é o projeto Audi Branco 2021. Eu quero agradecer, gente, a você que está nos acompanhando aí, ó, aqui no nosso canal, culturamaragogipe.com.br. Gente, olha só, eu quero agradecer a minha internet. Alô, Léo! Alô, LK! Parabéns, meu irmão!
a internet aqui, papai, tá legal aqui nesse projeto. Gente, artista se reinventou para driblar a crise trazida pela pandemia. Carlos Henrique, você é da casa, então... Tô daqui, com certeza, Jorge. Graças a Deus, nasci nessa cidade linda, maravilhosa. E não pretendo sair, né? Pretendo morrer aqui nessa cidade. Mas nessa pandemia, você sabe, né? Eu não vivo de música. A música eu gosto, faço porque eu gosto, amo a música, tá entendendo? Mas eu vivo de outras coisas, tá entendendo? Legal. Eu lembro que no ano de 2001, ali um evento que teve ali no Inager, né? Ali no Centro Comunitário, onde te conheci, onde você estava dando início à sua carreira e tornando esse cantor estourado na Bahia. Mas, Cal, é o seguinte, quem é Carlos Henrique e como tudo começou? E como está sendo o seu dia a dia na pandemia estourado? Fala aí. Rapaz, essa pandemia, Joel, a gente vai levando, né? Não vai dizer que tá bom, mas tá levando, trabalhando, lutando. Você sabe que as coisas tá difícil, mas fazer o quê, né? Verdade. Vamos esperar por Deus que tudo melhore, né? Essa vacina que chegou aí. E fique tudo bom. Volta a atividade de novo, pra gente fazer nossa seresta, ir pra nossa festa. Isso tá fazendo muita falta, gente, né? Já deu tudo certo. Carlos Henrique, muito obrigado, que Deus te abençoe e que siga essa carreira com as músicas brasileiras estouradas na Bahia e no Brasil. Valeu, Cal, obrigado. Valeu, Joelson, obrigadão a vocês, obrigado a todos vocês aqui presentes nessa noite. Valeu, obrigado, obrigado. Valeu, gente, não sai daí não. Fica ligado, aqui assim, sai um artista, entra outro. Eu quero agradecer, gente, ao meu prefeito Valnício Armed. Alô, Valnício! É o nosso prefeito estourado. Vim pra fazer a diferença. Eu quero agradecer também aqui a minha equipe técnica aqui, meu irmão, o nosso amigo aqui, ó, Etor Casais, o meu amigo também, Aldo, aqui a equipe aqui das câmeras, meu amigo. Agradecer também o meu secretário, Chiquinho, tá presente. O meu amigo fotógrafo Sá, o meu Rod Agostinho, o meu produtor Nino Nascimento, toda a equipe que está se produzindo, fazendo o evento acontecer aqui em Maragogipe. Gente, lembrando, neste sábado vai dar continuidade o nosso projeto Audi Branc Maragogipe 2021. Neste sábado tem a noite do reggae. Vai ter esta reggae e vai ter o som na vibe aqui nesse palco, aqui no, na Fundação Vovó do Mangue. Você não vai perder. Então, se vocês aí não já se inscreveram no nosso canal, vá lá agora. culturamaragogipe.com.br culturamaragogipe.com.br. Eu quero agradecer a Patriótico Web também aqui fazendo a cobertura. Agradecer também aí ao Luiz Carlos aí, o produtor cultural de Maragogipe. Gente, vamos de arrocha! Olha só, hoje em dia, para quem planeja conhecer mais a cultura da Seresta, existem destinos certos. E o principal deles é acompanhar os artistas da cidade de Maragogipe. Onde, além da Seresta, que é acontecer nos bares e bairros de nosso município, regularmente, antes da pandemia. Agora, artista, músico e cantores estão demonstrando o seu trabalho e projetos aqui no canal culturamaragogipe.com.br. Iniciou a sua carreira artística do ano de 2020. Embora já cantava desde criança e se apresentava em pequenos projetos musicais. E com muito orgulho, que eu chamo o meu amigo, o meu irmão, o estouro da Bahia do Brasil de Maragogipe, aonde vai, levando o público com vocês, aqui no projeto Audi Branc Maragogipe, em nome da Prefeitura de Maragogipe, eu apresento, chegou a hora de arrochar, relembrar as Serestas Antigas, com vocês, pra vocês, Chamega ao vivo! Boa noite, gente! Chegamos! Vamos arrochar! Boa noite a todo mundo, um abração! É muito prazer, viu? Estar aqui com vocês, quero mandar um abraço para a família Rocha e a galera que está curtindo, arrochando. Vamos embora, chega de papo, vamos arrochar! Vamos nessa, mestre! Arrocha e... Olá, tio, chamegando, chamegando. Ao vivo.
Já aprendi a te esquecer. Agora sei que estou fazendo falta. Tudo que eu fiz, nada valeu. Agora vou fazer pra quem suporta a porta que você deixou. Ela chegou metendo o pé, sabe como é. Achou que não vai tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é, achou que não é. Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. E quando você não cresce, arruma um pivete pra chama de amor. Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. E quando você não cresce, arruma um pivete pra chama de amor. Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não é. Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não. Chamega, chamega. Ladinho, chão pegando. Aí, garoto! A porta que você fechou, ela chegou metendo o pé. Sabe como é? Achou que não é. Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Achou que não é. Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. E quando você não cresce, arruma um pivete pra chama de amor. Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. Enquanto você não cresce, arruma um pivete pra chama de amor. Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não é. Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não. Chamega. Olha o telefone para contato, é o 991-173. Chama que eu vou. Chamegando, chamegando. Vambora, Rocha, menino! Mas que estranho essa notificação dizendo eu te amo. É uma surpresa, você não é da sua natureza. São sintomas de carência por causa da quarentena. Que sente minha falta. Tanto que eu me dediquei, olha o que você me fez. Jogou meu coração na bala. Desculpa, eu não quero te ver, nem de olho pintada. Vamos! Quer me amar, mas agora só lamento. Meu coração entrou em isolamento. Pra não se ver que tá com amor. Quer me amar, mas agora só lamento. Meu coração entrou em isolamento. Pra não se ver que tá com amor. Mas agora só lamento. Meu coração entrou em isolamento. Pra não se ver que tá com amor. Por favor, tenha consciência. Eu tô seguindo as orientações do Ministério da Sofrência. Quer me amar, mas agora só lamento. Meu coração entrou em isolamento. Pra não se ver que tá com amor. Quer me amar, mas agora só lamento. Meu coração entrou em isolamento. Pra não se ver que tá com amor. Chamega. Chamega ao vivo pra vocês. Um abraço pra minha irmã,
Compositora Pio. Alô, pai de Zé, pega Pio, vai dançar. Amanda, pode pegar nisso pra dançar. Todo mundo dançando coladinho, chamegando bem gostoso. Vambora, maestro! Sua ausência está fazendo mais estrago que a sua traição. Lelelele, minha cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão. O perfume está impregnado nesse quarto escuro. Saudade desse cheiro de cigarro e desse álcool puro. Rita, eu desculpo tudo. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixe. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixe. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, miserável. Chamega, chamega. Sua ausência está fazendo mais estrago que a sua traição. Lelelele, minha cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão. Meu perfume está impregnado nesse quarto escuro. Saudade desse cheiro de cigarro e desse álcool puro. Rita, eu desculpo tudo. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixe. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Vambora! É chamegar ao vivo nessa live pra todo o Brasil de Maragogipe, viu? Vambora curtir, bora curtir! Chamega, chamega, ao vivo, bora, menino! Ô, Edilene! Vacilei, ela pegou meu celular. Descobriu que eu tinha amante. Saiu de casa e disse que ia descontar, que era pra eu preparar. Eu fui pro cabaré na mesma noite. Num palco de uma dançarina toda seducente, eu não acreditei o que eu vi na minha frente. Edilene, desce desse poletense, Edilene, Edilene. Eu nunca mais vou te trair, Edilene, Edilene. Desce desse poletense, Edilene, Edilene. Eu nunca mais vou te trair, Edilene. Não faz assim, arruma outro jeito pra vingar de mim. Não faz assim, arruma outro jeito pra ligar de mim, Edilene. Oh, Edilene. E o telefone para contato é o 991-173, é o 75, viu? Arrocha, chameca. Vacilei, ela pegou meu celular. Descobriu que eu tinha uma amante. Saiu de casa e disse que ia descontar, que era pra eu preparar. Eu fui pro cabaré na mesma noite.
num palco de uma dançarina toda seducente. Eu não acreditei o que eu vi na minha frente. Edilene, desce desse poletense, Edilene. Edilene, eu nunca mais vou te trair, Edilene. Edilene, desce desse poletense, Edilene. Edilene, eu nunca mais vou te trair, Edilene. Não faz assim, arruma outro jeito pra vingar de mim. Arruma outro jeito pra vingar de mim, Edilene. Chamegando, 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 é o chamego de vocês. Vambora rochar, vambora rochar, tá gostoso. Mais uma vez eu mando um abraço, né, pra família Rocha, que tá todo mundo conectado aí, viu? Curtindo essa live, Maragogipe pra todo o Brasil. Vambora! Chamegar representando cabaré de todo o Brasil. Vambora, meus raparigueiros, meus cabareiros. Vamos, meus bregueiros. Arrume as suas malas, porque eu vim tirar você de vez daqui. Pode vestir sua roupa, que a partir de hoje eu vou te assumir. A minha família vai me deserdar, não tô nem aqui, deixa o povo falar. A partir de hoje tu vai ser minha mulher, vou te tirar você desse cabaré. A partir de hoje tu não é mais rapariga, você vai ser a mulher da minha vida. A partir de hoje tu vai ser minha mulher, vou te tirar cê desse cabaré. A partir de hoje tu não é mais rapariga, tu vai ser a mulher da minha vida. Chamega, chamego de vocês. Arrume as suas malas, que eu vim tirar você de vez daqui. Pode vestir sua roupa, que a partir de hoje eu vou te assumir. A minha família vai me deserdar, não tô nem aí, deixa o povo falar. A partir de hoje tu vai ser minha mulher, eu vim tirar cê desse cabaré. A partir de hoje tu não é mais rapariga, você vai ser a mulher da minha vida. A partir de hoje tu vai ser minha mulher, vem tirar cê desse cabaré. A partir de hoje tu não é mais rapariga, eu vou tirar. Arrocha, arrocha, arrocha aí, menino. Um abraço, nosso amigo secretário Chico. Alô, Chiquinho, grande Francisco. Vambora, vambora, meter dança. Vamos meter dança aí. É chamegar ao vivo pra vocês, viu? O chamego de vocês. Vambora, Rocha, tá gostou? A gente conversa sem musas palavras, só pelo olhar. E quando eu prendo teus cabelos em minhas mãos, é roupa no chão. A gente se gosta como namorado, fazemos mil loucuras como amante. Pergunta pra onde, com quem sai, mas nossos compromissos é edificante. É muito casal falando que se ama, e muito solteiro apaixonado. Oh, pra mim tá perfeito nosso jeito de amar, um romance desapegado. Oh, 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 oh. Chamega!
A gente conversa sem usar as palavras, só pelo olhar. E quando eu prendo teus cabelos e as minhas mãos, é roupa no chão. A gente se gosta como namorado, fazemos mil loucuras como amante. Pergunta pra onde e com quem sai, mas nossos compromissos é edificante. É muito casal falando que se ama, e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito nosso jeito de amar, um romance desapegado. É muito casal falando que se ama, e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito nosso jeito de amar, um romance desapegado. Arrocha aí! Vambora, Rocha! Ela me ligou desesperada, dizendo que já tem mais de um mês que está atrasada, e hoje acordo enjoada. Não chora, isso é motivo pra sorrir. Fui homem pra fazer, também sou pra assumir. Sei que sou novo, sou curtidor, mas troco tudo isso pelo amor de uma família. De ponta essa bota o meu paredão na rifa. Vai! Faz um teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo eu caso com você. Nem precisa de DNA, garanto que amor não vai faltar. Faz um teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo eu caso com você. Nem precisa de DNA, covarde eu seria se eu mandasse você adotar. Mais um abraço, mais uma vez, a família Rocha. Alô, Pio, arrochando aí, arrocha aí, Amanda, arrocha nisso. Não chora, isso é motivo pra sorrir. Fui homem pra fazer, também sou pra assumir. Sei que sou novo, sou curtidor, mas troco tudo isso pelo amor de uma família. Se confirmar, bota o meu paredão na rifa. Faz um teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo eu caso com você. Nem precisa de DNA, garanto que amor não vai faltar. Faz um teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo eu caso com você. Nem precisa de DNA, covarde eu seria se eu mandasse você abortar. Mais uma vez, essa live maravilhosa de Maragogipe pra todo o Brasil. Chamega, chamegando com vocês. O chamego de vocês. Vambora rochar, meninos! Olha, e essa aí vai para o Padre Gabriel. E a Cumpe, Santa Amaro, Bahia. Pessoal de Ipanema, um abraço, viu? Pra você, viu, padre? Rosita, doce Rosita, não fique triste mais não. Quem perde o amor sente mágoas e ficam num coração. Rosita, ame de novo, não fique na solidão. Rosita, ame de novo, esqueça a solidão. Tem certas coisas na vida que a gente deixa pra lá, pois quem não sabe perder também não sabe ganhar. Prepare o seu coração
e um novo amor vai chegar. Você é muito bonita, ame, não tenha medo. O tempo vai lhe mostrar um grande amor sem segredo. Rosita, ame de novo, e um novo amor vem mais cedo. Rosita, ame de novo, e um novo amor vem mais cedo. Um abraço, Padre Gabriel. Um abraço também para meu tecladista, Joãozinho dos Teclados. Um abraço, meu irmão. Rosita doce, Rosita, não fique triste mais não. Quem perde o amor sente mágoas e ficam no coração. Rosita, ame de novo, esqueça a solidão. Rosita, ame de novo, não fique na solidão. Tem certas coisas na vida que a gente deixa pra lá, pois quem não sabe perder também não sabe ganhar. Prepare o seu coração e um novo amor vai chegar. Você é muito bonita, ame, não tenha medo. O tempo vai lhe mostrar um grande amor sem segredo. Rosita, ame de novo, e um novo amor vem mais cedo. Rosita, ame de novo, e um novo amor vem mais cedo. Vambora, Rocha! Mais uma vez, telefone para contato, viu? 9991-1073. É o 75, viu? Agradecer a LK Internet. Isso. Temos a agradecer a LK Internet. Beleza. Abraço ao nosso amigo Chiquinho. O Francisco, um abraço, meu irmão. Secretário de Cultura. Vambora fazer? Vamos nessa, vamos nessa. Ô, rapaz, o que é que tá acontecendo aí? Calma, calma, boi. Calma, boi. Chamega, chamega. Eu tava lá em casa, o vizinho me gritou: corre aqui, boi, vem aqui nos ajudar. O vizinho tomou gaia, quer fugir, quer matar. O experiente sabe aconselhar. Peguei no chifre e comecei a falar: calma, boi, só dói o primeiro e o segundo já foi. Calma, boi, só dói o primeiro e o segundo já foi. Calma, boi, só dói o primeiro e o segundo já foi. Não precisa morrer, não precisa matar, mas com certeza você vai se acostumar. O vizinho tá rindo, deixa ele pra lá. O dele tá vindo e a gente vai cantar, vai. Calma, boi, só dói o primeiro e o segundo já foi. Calma, boi, só dói o primeiro e o segundo já foi. Calma, rapaz, calma, muita calma nessa hora. Chamega, chamega. Eu tava lá em casa, o vizinho me gritou: corre aqui, boi, vem aqui nos ajudar. O vizinho tomou gaia, quer sumir, quer matar. O experiente sabe aconselhar. Peguei no chifre e comecei a falar: calma, boi, só dói o primeiro e o segundo já foi. Calma, boi, só dói o primeiro e o segundo já foi. Não precisa morrer, não precisa matar,
mas no terceiro você vai se acostumar. Os amigos estão rindo, deixa ele pra lá. O dele tá vindo e a gente vai cantar. Calma, boi, calma, boi. Só dói o primeiro e o segundo já foi. Calma, boi, calma, boi. Só dói o primeiro e o segundo já foi. Calma, rapaz. Chip não existe não, viu? Isso é coisa que bota na cabeça da gente, viu? Beleza! Legal, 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 Maragogipe! Tô de volta! Gente, antes de bater um papo aqui com o Xamega Xamegá, eu quero mandar aí um abraço aí, ó, uma ótima noite, a galera de Manaus! Alô, Manaus! Um abraço pra você! Aquele axé aqui de Maragogipe, meu irmão! Fica ligado! Eu tô aqui com o Xamega Xamegá, aonde ele fez aquelas músicas que marcaram a época do Chuveirinho, vocês lembram? É, rapaz, o homem bombou, meu amigo! E você aí, não só de Manaus, eu sei que você também aí tá ligado aqui em Maragogipe. Olha aí, vai lá no nosso canal agora, porque aqui isso é o início que vem amanhã aí, tá certo? Beleza? Artistas se reinventam para driblar a crise trazida pela pandemia. É isso mesmo. Xamega! Oi. Bater um papo com você, papá. Pode ser. Quais foram as dificuldades apresentadas com a pandemia do coronavírus e que você fez para amenizar os prejuízos temporariamente que afetou uma das principais fontes de renda com essa interrupção do trabalho, papá? Meu amigo, pra te falar a verdade, eu já canto desde criança, né? Bazinho. Você já encontrou a gente pelo Bazinho. Eu e meu amigo João dos Teclados, né? Ele não está aqui presente hoje, mas é o meu maestro, mas tem aqui um cara aqui retado, aqui, essa galera legal aqui, essa live gostosa. O seguinte é esse, porque foi muito ruim, não é só para mim, né? Todos, principalmente quem vive da música. Praticamente eu não vivo da música, porque eu tenho outra fonte de renda, né? Entendeu? Okay. Então, graças a Deus, eu fui equilibrando, levando as coisas devagarinho, pedindo a Deus que a vacina já chegou, Deus ajudar que dê tudo certinho, pra gente voltar à estrada novamente. Pronto. Nos conte um pouco sobre sua história, Xamega. E quem é Xamega? Como tudo começou e como está sendo o seu dia a dia na pandemia, meu irmão? Como eu te falei, começou assim. Eu e o João, a gente tocando violão, né? Nos barzinhos, pros baba, terminava o baba, voltava para tocar violão lá em Guapira. E as coisas foi seguindo. E hoje, graças a Deus, estamos aqui, né? Pedir a Deus que tudo passe, para que a gente volte a trabalhar e fazer muita rocha, muito chamego para a galera. E levar aquela galera em peso como antigamente, né? Com certeza, com certeza. Legal. Valeu, Xamega! Gente, obrigado a todos. Eu quero agradecer, olha aí, ao nosso prefeito Valnício, Armédio, nosso prefeito. E lembrando, gente, domingo tem a nossa live aí, ó, com Tatá e Guerreiro, neste domingo, tá certo? A partir, olha aí, das 17 horas. É isso, meu, um repertório top, aonde vamos estar se junto relembrando o Chuveirinho, hein? Epa, Matheus, quem lembra? Vocês lembram? Você lembra, Xamega? Lembra mesmo? Pronto, é isso. Ô, Léo, a minha LK, obrigado, gente. LK, tá mil! E amanhã, gente, lembre-se, amanhã, sabadão, tem ó, a noite do reggae. Vamos ser aqui, ó, é o Star Reggae com a Eliel Salangeira. E também, ó, o top é... Lembra aí, produção, vamos lá, Star Reggae, vamos lá. E também, Soma Vibe. Alô, Henrique, amanhã ao vivo. Valeu? Gente, eu quero agradecer aqui com as minhas palavras aqui a Secretaria Municipal de Saúde de Maragogipe, vamos lá, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo e Governo Federal. Quero também te convidar para estarmos acompanhando as nossas lives num programa Áudio Branco Maragogipe em nosso canal culturamaragogipe.com.br. Valeu, Xamega. As últimas palavras para a gente ir embora. Mais uma vez eu peço a Deus, né, que tire essa doença ruim para poder abrir os caminhos para a gente passar. Seguir estrada que nós estamos precisando voltar, cantar,
pra galera, que é muito gostoso. Um abraço, uma boa noite. Obrigado a todos, músicos, todos vocês. Uma boa noite e até a próxima. Gente, obrigado a todos. E amanhã, fique ligado. Som na Vibe, está reggae aqui no Projeto Áudio Branco. Obrigado, Aécio. Obrigado, Nietzsche. Obrigado aí a equipe técnica aí nos dando esse apoio. Obrigado aí também o nosso amigo aí, ó, produtor cultural. O nosso amigo aí, Luiz Carlos. Agradecer também Nil Nascimento e a equipe aqui na câmara aqui. E vocês, até amanhã, se Deus quiser.